Deus bendito e amado, nós te agradecemos porque mais uma vez o Senhor tem nos concedido esse tão rico privilégio de podermos, como teu povo, juntos estarmos para te cultuar e adorar. Ó Deus, realiza nesse tempo que temos aqui aquilo que de extraordinário o Senhor preparou para as nossas vidas. Que a tua presença sublime, excelsa, poderosa, se manifeste de forma palpável, sensível diante de nós. E Deus, que não apenas nesse momento que aqui estamos, de culto, mas que o impacto desse momento seja visto, se conduza, Senhor, se reproduza em todos os demais dias da nossa vida. E te peço, Pai, que tanto aqui no santuário, quanto nas dependências da tua casa, onde as nossas crianças estarão te cultuando, que o Senhor, de forma sobrenatural, se revele. Para a glória do teu nome, Pai, no nome de Jesus, é que oramos. Amém. Queridos, hoje pela manhã nós iniciamos uma série de palestras e estudos voltados para a visão de comunhão da Igreja de Jesus, juntos para que muitos creiam. A necessidade de vivermos a unidade do corpo como resposta de Deus para um mundo perdido. Que a nossa comunhão, ela não é algo que faz bem tão somente a nós, mas que a nossa comunhão, ela alcança o mundo. E eu gostaria de convidá-los a acompanhar a leitura que faremos nesse instante, de um texto que se encontra no livro do Êxodo, capítulo de número 19. A projeção chegou aí, Nelson. Okay. Eu quero convidar você, eu estarei lendo na chamada versão internacional, a nova versão internacional, eu estarei lendo do verso 1 ao verso 11, depois o verso de número 17, Êxodo 19, capítulo 19, versos de 1 a 11, e depois o verso de número 17. Fala-nos então a palavra de Deus. No dia em que se completaram 3 meses que os israelitas haviam saído do Egito, chegaram ao deserto do Sinai. Depois de saírem de Refidim, entraram no deserto do Sinai e Israel acampou ali diante do monte. Logo Moisés subiu o monte para encontrar-se com Deus. E o Senhor chamou do monte, dizendo: Diga o seguinte aos descendentes de Jacó e declare aos israelitas: Vocês viram o que fiz ao Egito e como os transportei sobre asas de águias e os trouxe para junto de mim. Agora, se me obedecerem fielmente e guardarem a minha aliança, vocês serão o meu tesouro pessoal entre todas as nações. Embora toda a terra seja minha, vocês serão para mim um reino de sacerdotes e uma nação santa. Essas são as palavras que você dirá aos israelitas. Moisés voltou, convocou as autoridades do povo e lhes expôs tudo o que o Senhor havia mandado que ele falasse. O povo todo respondeu unânime: Faremos tudo o que o Senhor ordenou. E Moisés levou ao Senhor a resposta do povo. Disse o Senhor a Moisés: Virei numa densa nuvem, a fim de que o povo, ouvindo-me falar com você, passe a confiar sempre em você. Então Moisés relatou ao Senhor o que o povo lhe dissera. E o Senhor disse a Moisés: Vá ao povo e consagre-o hoje e amanhã. Eles deverão lavar as suas vestes e estar prontos no terceiro dia, porque nesse dia o Senhor descerá sobre o monte Sinai à vista de todo o povo. Verso de número 17. Moisés levou o povo para fora do acampamento para encontrar-se com Deus, e eles ficaram ao pé do monte. Que o Senhor, o nosso Deus, mais uma vez nos permita
compreender e aplicar a sua palavra lida nesse instante. Amém? Eu gostaria de convidá-los a olharmos para esse texto a partir daquilo que é essa trajetória que se inicia no capítulo de número 2 do livro do Êxodo. E a partir desse momento, começa a saga da saída do povo. Deus chama Moisés, ele reluta com a chamada de Deus para a sua vida, ele acha, ele acredita que não estava pronto ou que não era capaz de fazer. Depois ele aceita, Deus o convence, chama o seu irmão para que possa, junto com ele, auxiliá-lo, Arão, na direção do povo. E naquele momento que Deus o chama, eles vão até Faraó e anunciam a Faraó aquilo que Deus havia revelado a eles, que queriam sair, que eles gostariam de sair para irem até o deserto, adorarem o Senhor ali. E eles, então, recebem do Senhor aquilo que era a resposta para aquele momento. Deus endurece o coração do Faraó, não permite que o povo saia, e assim surgem as 10 pragas do Egito, e a última delas, que era a morte dos primogênitos. Depois dessa, então, Faraó permite que o povo saia dali, e eles começam a trajetória em rumo à terra prometida, até que eles chegam a um lugar entre o Mar Vermelho e aquilo que era as colinas ali próximas, e eles, então, são, mais uma vez, atacados pelo povo do Egito, que vem em direção a eles. Deus, de forma miraculosa, abre o Mar Vermelho, eles passam a pés enxutos, diz a Bíblia, e quando chegam do outro lado, os egípcios seguem na mesma direção, e o mar fecha e morre todo aquele povo, inclusive o Faraó. Após aquele momento, há um tempo de gratidão, e o povo continua andando um pouco mais. Deus começa a prover o pão diário através do maná. E depois de 3 meses caminhando, eles chegam ao deserto do Sinai, aonde nós estamos, com a passagem do capítulo 19. E nesse momento do capítulo 19, que Deus chega a este lugar com o povo, depois de 3 meses de caminhada, depois de terem que enfrentar a falta da água em Mara e as águas se tornarem águas doces, depois de começar a experimentar do milagre diário do maná que cai do céu, eles se deparam com um momento que muda completamente a realidade daquilo que Deus queria mostrar a eles. Não eram mais os milagres, mas era uma relação com Deus, um encontro com Deus. E um encontro com Deus que pudesse marcar para todos sempre a vida daquele povo. E é nesse sentido que eu gostaria que nós pensássemos um pouco e olhássemos as lições que esse texto nos deixa quanto à necessidade de preparar o encontro com o Senhor. Que nós não podemos acreditar que buscarmos ao Senhor é alguma coisa qualquer, que a nossa busca a Deus pode ser de qualquer modo. Se nós, quando vamos encontrar alguém que consideramos especial, nos preparamos de um modo especial e nos aprontamos da melhor maneira possível para encontrar com alguém que nós temos consideração, qual não deve ser a nossa atitude quando buscamos encontrar com o nosso Deus? E o que deve existir quando buscamos encontrar com o nosso Deus? Quais as lições que esse texto nos traz sobre esse encontro? O que é que nós devemos fazer para que este encontro com Deus seja algo marcante, especial e sobrenatural? E eu gostaria de salientar desse texto 5 coisas que eu acredito que podem e devem marcar a nossa vida quando buscamos ter um encontro transformador com o Senhor. A primeira dessas verdades ou dessas lições encontradas nesse texto é que nós precisamos olhar para o passado e relembrar a fidelidade de Deus. Se você quer ter um encontro transformador com Deus, olhe para o passado e relembre aquilo que é a fidelidade de Deus para com a sua vida. No verso de número 4 do capítulo 19,
nós encontramos a seguinte afirmação: vocês viram o que fiz no Egito e como os transportei sobre asas de águias e os trouxe para junto de mim. E é interessante essa comparação que Deus faz para explicar ao povo aquilo que ele havia realizado, aquilo que foram as pragas, aquilo que foram os milagres até a chegada ao deserto do Sinai, aquilo que tinha sido o maná que caía do céu, a água que se era amarga, que se transformou em água doce, o mar que se abriu. Então Deus diz para eles: olhem para isso, voltem o seu olhar para aquilo que eu já fiz na sua vida. E aí ele usa uma comparação que são as águias, quando elas cuidam dos seus filhotes. Elas ensinam os filhotes a voarem, porque elas normalmente fazem os ninhos em lugares altos, e elas empurram os filhotes, e eles começam a bater asas, e enquanto eles não conseguem pegar voo, elas descem por baixo e amparam-os com as suas asas, até que eles consigam assim voar sozinhos. E ela faz isso várias vezes, até que eles tenham firmeza para voarem sozinhos. Então Deus usa essa comparação, essa forma de ensino, para dizer: olha, do mesmo modo que a águia, ela cuida dos seus filhotes, até que eles tenham maturidade para caminharem sozinhos, eu os tirei do Egito, e tenho cuidado de vocês, e tenho tratado de vocês até aqui. Olhem para aquilo que eu fiz. Eu queria convidar você a fazer isso agora. Eu queria te pedir para olhar um pouco para aquilo que Deus já fez na sua vida. Olha um pouco para o passado, para as coisas que Deus te deu. De onde Deus te tirou? O que é que Deus fez na sua história? Quais as coisas que Deus realizou na sua vida? Eu não sei quantas vezes você já viu o livramento de Deus chegando até você. Quantas vezes você teve a oportunidade de ver algo que só Deus poderia realizar naquele momento. E que você sabe que foi um milagre sobrenatural de Deus para com a sua vida. Eu lembro de uma situação que ocorreu comigo quando eu tinha aproximadamente 6 anos. Nós morávamos numa cidade chamada Palmeira dos Índios, nós morávamos na casa pastoral, que era um apartamento no prédio de educação religiosa da igreja. E era um prédio no primeiro piso da igreja, que tinha acho que 4 ou 5 andares, e nós morávamos ali, no primeiro piso daquele prédio. E a única coisa, o único espaço que nós tínhamos para brincar era a igreja, e era terminantemente proibido pelos meus pais que eu brincasse na igreja, que fizesse a igreja de playground, e a rua. Então eu não tinha outro lugar, ou eu brincava na igreja ou eu brincava na rua. E aí eu comecei, por força das circunstâncias, a brincar na rua. E aí eu corria pela rua com os meus irmãos, nós brincávamos muito. E uma certa feita nós estávamos brincando e nós morávamos numa casa que tinha uma calçada pequena, o lugar onde nós morávamos, e tinha um degrau que dava acesso a esse apartamento. E naquela brincadeira eu pisei em falso na calçada, no meio fio, escorreguei e caí com a testa na quina daquele degrau. Essa cicatriz aqui, essa marca na minha testa, foi exatamente isso. E aí, naquele momento que eu bati a testa, eu não consegui enxergar mais nada porque o sangue jorrava, eu fiquei completamente perdido, porque eu não conseguia enxergar nada. E as pessoas correram, colocaram um pano para ver se parava de o sangramento, e não parava, continuava. Meus pais não estavam em casa, estavam na casa de uma pessoa amiga, eles saíram desesperados, foram me buscar para levar até o hospital. E quando chegou ao hospital, um dos médicos que atendeu, amigo da minha mãe estava ao lado, e começou a dar os pontos, e aí ele disse, e eu lembro dessa frase, ele disse: Johnny, por alguns milímetros, essa criança não morreu. Que se fosse um pouquinho mais em cima, ela não teria resistido. Questões de milímetros. Deus me deu um livramento que pôde fazer com que a minha vida, mais uma vez, tivesse dele o cuidado e a proteção necessária para que eu pudesse chegar até hoje. Quando você olha para a sua vida, você vai destacar alguma coisa de sobrenatural que Deus fez. Algo extraordinário, maravilhoso, tremendo Deus realizou. Se você chegou até agora, se existe uma coisa que você não vai poder negar,
é que de alguma maneira, de alguma forma, algo de extraordinário Deus fez na sua vida aqui para que você pudesse estar aqui nesta noite louvando e adorando a Ele. E o que Deus diz para a gente quando buscamos ter um encontro real com Ele é: olha para o passado, lembre-se da minha fidelidade, lembre-se do meu cuidado para com a sua vida. Observe quantas vezes eu tive condições de mostrar a você que eu estava ao seu lado quando você se sentia completamente abandonado sozinho. Quando a história e as pessoas e todo mundo dizia que não tinha mais solução, eu entrei e mudei tudo isso para que você pudesse lembrar da minha fidelidade e da minha presença em sua vida. Se nós queremos ter um encontro real com Deus e transformador, a primeira coisa que nós precisamos fazer é olhar para o passado. Olhar para os momentos onde Deus agiu, onde a fidelidade de Deus nos alcançou, onde Ele, de um modo sobrenatural, nos deu além daquilo que nós esperávamos. Lá em Colossenses, no capítulo 1, verso 17, o apóstolo Paulo ele diz uma coisa que é tremenda. Ele diz, olha, Ele, Jesus, é antes de todas as coisas, e nele tudo subsiste. Se chegamos até aqui, é porque Deus tem cuidado de nós. Amém? Se Deus tem cuidado de você, esse é o motivo de você estar aqui hoje. Olhe para isso, reconheça como Deus tem abençoado a sua vida e a sua história. Que nenhum dos fatos, circunstâncias e momentos foram simplesmente coisas que aconteceram, obra do acaso. Mas é o agir de Deus que tudo sabe, que tudo domina e controla, cuidando da sua vida e tratando de você para que você pudesse chegar até aqui. É nessa hora que Deus diz, olha para o que eu já fiz. Percebe aquilo que tem sido a minha fidelidade para com você. É uma questão de grande importância a gente perceber como Deus é tremendo. Em Deuteronômio capítulo 7, verso 9, nós encontramos a seguinte definição. Moisés falando já no final da vida, ele diz, saibam, portanto, que o Senhor, o seu Deus, é Deus. Ele é o Deus fiel, que mantém a aliança e a bondade por mil gerações daqueles que o amam e obedecem aos seus mandamentos. Deus é o Deus fiel. E eu acredito que esse artigo definido aí está dizendo exatamente isso. Ele é o único que é fiel. E Ele tem mostrado a sua fidelidade para conosco. É por isso que quando eu canto esse cântico que nós acabamos de cantar, por tudo que tem feito, por tudo que tu és, te agradeço. Porque só o Senhor para cuidar da gente de forma tão especial. Mas existe uma outra coisa que esse texto que nós estamos tomando por base nos traz. A segunda coisa para este encontro sobrenatural. Olhe para o presente. E aceito o que Deus fez de você. Eu quero dizer para você que todos nós, em algum momento da nossa vida, sofremos alguma forma de abuso. Todos nós. Não falo aqui apenas de abuso no sentido do abuso sexual. Há uma forma de abuso, e muitas vezes o abuso não tem a ver com a questão da sexualidade. Tem a ver com a questão de palavras que foram ditas de um modo que machucaram e feriram a nossa alma. Pessoas que nos humilharam, pessoas que não levaram em consideração aquilo que era a nossa condição naquele momento e nos permitiram passar por situações vexatórias. Pessoas que nos humilharam, nos ridicularizaram na frente de outros. Coisas que nos trouxeram dor e que mexeram com a nossa moral, pessoas que jogaram a nossa integridade na lama e no lixo, tudo isso é forma ou modo de abuso. Mas existe uma coisa, e o ponto que precisa ser visto aqui é o seguinte, é que isso tem a ver com aquilo que foi dito que os outros fizeram. Mas muitas vezes, em muitos momentos, a nossa aceitação daquilo que foi dito e daquilo que os outros fizeram, continua a ecoar no nosso coração e na nossa vida.
Você vai encontrar pessoas que vivem vidas de contínuos momentos de fracassos. Porque um dia alguém chegou para ele e disse que ele era um fracassado. E que ele ouviu isso várias e várias e várias vezes. Alguém que tinha autoridade, a sua mãe, o seu pai, alguém próximo, e falou isso para ele várias vezes, e aquilo marcou a vida dele, e fez com que ele entendesse ou que ele percebesse a vida dele e o seu modo de ser a partir daquilo que eles disseram. Ele introduziu isso na sua vida, trouxe isso para o seu coração, e isso se tornou verdade. E ele começou a viver a partir daquilo que as pessoas estavam dizendo a ele, e ele tornou isso a sua identidade. Ele fez daquilo que disseram, daquilo que fizeram a sua vida, aquilo que ele é. Muitos de nós, em muitos momentos, fomos tentados ou fomos conduzidos por alguém para assumir esse lado e fazermos reféns dessas afirmações e dessas maneiras ou dessa forma de nos ver e de nos entender ou de nos olhar. E nós nos tornamos escravos disso. O que é que eu quero trazer com isso a partir desse texto? Isso tem a ver com o que as pessoas disseram. E algumas vezes com aquilo que nós assumimos daquilo que as pessoas disseram. Só que esse texto, ele fala algo que é extremamente importante nos versos 5 e 6. Que é aquilo que nós somos por aquilo que Deus nos fez. Olha o que nos diz a palavra de Deus. Agora se obedecerem fielmente e guardarem a minha aliança, vocês serão o meu tesouro pessoal entre todas as nações. Embora toda a terra seja minha, vocês serão para mim um reino de sacerdotes e uma nação santa. Essas são as palavras que você dirá aos israelitas. Deus falando para Moisés, dizendo, olha, diga para eles. Eles acabaram de sair do Egito. Eles não têm um só metro de terra que pode chamar de seu. Eles não têm nenhum exército preparado, eles não têm nem armamento, eles não têm parada nem lugar onde ficar, eles não têm nem casas. Mas eu quero que vocês digam o seguinte a eles, Moisés, que eles possam lembrar disso, que eles são meu tesouro pessoal, que eles são a minha nação santa e um reino de sacerdotes. Moisés, esse povo nômade que aí está, ele é meu e me pertence, e ele é precioso para mim. Olha que coisa maravilhosa, aquele povo não tinha nada, não tinha propriedade, não tinha terra, não tinha lugar, não tinha exército, não tinha armamento, não tinha riqueza, eles não tinham absolutamente nada, mas eles tinham algo que valia mais do que tudo que a terra possuía. Eles eram propriedade preciosa do Senhor. Eu quero dizer para você, irmão, que essa verdade bíblica, ela não é uma verdade dirigida apenas ao povo no passado e naquele momento. Essa é a verdade da palavra de Deus para hoje, para a minha vida e para a sua. Nós somos sim uma nação santa, nós somos um povo precioso aos olhos de Deus, nós somos alguma coisa de extraordinária, porque entre todas as nações da terra, entre todos os povos da terra, Deus nos escolheu para sermos seus. E fazer de nós um reino de sacerdotes. Isso é uma coisa tremenda. Não importa se as pessoas passaram a vida toda dizendo que você não tem valor. Não importa se as pessoas passaram a vida toda dizendo que você é nada. Não importa se as pessoas passaram a vida toda dizendo, olha, você não tem absolutamente nenhuma coisa que possa ser significativa. O que a Bíblia diz, e o Deus que fala, é aquele que seja todo homem mentiroso, mas Deus verdadeiro, ele diz, você é aquilo que eu tenho como meu tesouro pessoal. Essa é a verdade de Deus, essa é uma verdade inequívoca, inegável. O mundo todo pode dizer o que quer que seja sobre você, mas o que vai definir no final, o que vai permanecer ao final, é que Deus fez de você aquilo que ele chama de tesouro pessoal, nação santa, povo dele, reino de sacerdotes. Isso é o que nós somos. Isso é o que Deus nos fez. E ele quer que nós creiamos nessa verdade e vivamos a partir disso. É muito mais do que você simplesmente olhar para essa frase e dizer, olha o que a Bíblia diz. É importante você olhar para isso e dizer, olha o que Deus diz. Deus está dizendo que eu sou, sim, algo precioso
para ele. E sabe de uma coisa, irmãos? Nós precisamos ouvir isso. Eu insisto com as pessoas que a melhor resposta para a depressão chama-se ler a Bíblia. Eu não estou dizendo que você não deve ir ao psicólogo, não deve tomar remédio, não, faça tudo isso. Mas a melhor resposta para o momento de depressão é buscar ao Senhor na leitura da palavra. Porque estas palavras, elas vão ter um impacto tremendo sobre a nossa vida. Elas vão trazer um impacto restaurador sobre o nosso coração. Quando eu leio essa palavra, entendo, é Deus falando comigo. Não tem como isso não abalar, não transpor todas as barreiras que a tristeza e a dor e a amargura trazem ao nosso coração. E nós ouvimos Deus dizer, olha, você é meu tesouro pessoal. E eu quero dizer para você que até o próprio Cristo ouviu isso de Deus. Em alguns momentos Deus olhou para Jesus e disse, este é o meu filho amado em quem tenho prazer. Ele sabia que aquela palavra precisava ser dita a Jesus. O Senhor da glória, ele precisava ouvir isso. Quantas vezes nós não precisamos ouvir isso? E o impressionante é que isso está dito. Só precisamos buscar, ouvir e guardar essa palavra no nosso coração. Dê ouvidos àquilo que a palavra de Deus fala. E você vai ver que é possível sim viver isso. Há um texto lá em 1 Pedro que usa esse texto. Capítulo 2, versos 9 e 10. Ele diz o seguinte. Eu queria que a gente lesse todos juntos. Pode ser? Vamos lá, está aí na transparência, na projeção. Vocês, porém, são geração eleita, sacerdócio real, nação santa, povo exclusivo de Deus, para anunciar as grandezas daquele que o chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Antes, vocês nem sequer eram povo, mas agora são povo de Deus. Não haviam recebido misericórdia, mas agora a receberam. Esse texto não é um texto do Antigo Testamento, não é uma promessa da Velha Aliança, é um texto da Palavra de Deus, a verdade de Deus, para todos sempre. Ele é aquele que diz, nós somos seus, e ele vai nos tratar como preciosos a ele. Esse texto me lembra uma história que eu vi algum tempo atrás, acerca de alguém que tinha um anel precioso, uma joia, e naquele momento de descuido ele não percebeu e a joia caiu no lixo. Eu não sei, os irmãos, eu já perdi muita coisa caindo no lixo. Eu já perdi um relógio, esses dias eu saí lembrando a Patrícia que eu não prestei atenção, o relógio caiu no lixo e foi embora, eu não mais achei o relógio. Mas a joia caiu no lixo. E alguém não percebeu, fechou o lixo e jogou embora, mandou embora. O lixeiro veio, passou, levou o lixo embora. Pegou esse lixo, levou para o aterro e jogou lá com muitas outras caçambas de lixo. Mas você sentiu falta, a pessoa sentiu falta daquela joia preciosa. E aquela pessoa saiu procurando. Não achou em casa e teve o insight de que talvez tinha caído no lixo. E aí ele foi procurar o porteiro aonde foi jogado o lixo. E que dia saiu o lixo dali. Aí o porteiro disse, olha, tal dia passou o caminhão, levou o lixo embora. E ele saiu atrás do lixeiro e descobriu aonde aquele lixo era jogado, aquele aterro. E ele foi mexendo naquele aterro, procurando aquele que era o saco de lixo que tinha saído da sua casa. Em muitos outros parecidos, ele encontrou aquele, abriu e mexendo naquele lugar fedorento, podre, sujo, ele encontrou aquele anel, aquela joia e tirou dali e voltou para casa. Essa é a história de cada um de nós. Deus veio ao nosso encontro, nos achou no lixo, no pecado, na lama, nas trevas, e Deus foi lá e nos buscou e nos tirou da podridão do pecado, nos resgatou desse lugar, porque ele tinha consciência de que para ele nós éramos preciosidade, nós éramos um tesouro escolhido. Essa é a visão que Deus tem de nós. Olhe para o presente e perceba aquilo que Deus fez de você. Não esqueça disso.
Há um outro texto em Efésios 3:11 que diz o seguinte: de acordo com o eterno plano que ele realizou em Cristo Jesus, nosso Senhor, por intermédio de quem temos livre acesso a Deus em confiança pela fé. Hoje nós podemos entrar na presença de Deus a hora que quisermos. Nós não precisamos marcar hora. Nós não precisamos agendar um momento e um dia. A qualquer tempo, o Senhor está nos dando livre acesso para chegar diante dele. Porque nós somos um reino de sacerdotes. O sumo sacerdote, uma vez por ano, ele entrava no Santo dos Santos, e mesmo assim amarrado por uma corda, porque se tivesse algum pecado, ele poderia morrer lá dentro e ele seria puxado. Uma vez por ano ele entrava ali. Hoje, por sermos esse reino de sacerdote, a qualquer tempo e a qualquer hora, podemos entrar na presença do Senhor. Há uma outra coisa, olha ao redor. E comprometa-se com a comunidade, com aqueles que estão ao seu entorno. Capítulo 19, verso 8 diz: o povo todo respondeu unânime: faremos tudo o que o Senhor ordenou. E Moisés levou ao Senhor a resposta do povo. O povo todo respondeu unânime. Não era a resposta de um ou de outro, era a resposta da totalidade daquele povo. Eles disseram: olha, aceitamos aquilo que o Senhor nos diz, a promessa que ele nos fez e aquilo que ele nos pede. E nós queremos viver essa realidade na presença dele. E aí eu quero deixar para você o seguinte: se você foi alguém, ou se você é, melhor, alguém que tem sido ricamente abençoado por Deus, se você é alguém que Deus deu a possibilidade de ser o tesouro precioso e particular dele, ser membro desse povo santo, dessa nação santa, desse povo escolhido, desse reino de sacerdotes, qual não deve ser a nossa atitude para com aqueles que estão ao nosso redor? Qual não deve ser a nossa atitude para com aqueles que nós sabemos, da nossa família, do nosso prédio, no nosso bairro, que estão carentes dessa graça maravilhosa que o Senhor nos deu? Nós não somos esse povo de propriedade exclusiva para bater no peito e dizer: eu sou do Senhor. Mas a Bíblia diz que nós somos isso para anunciarmos as grandezas dele, daquele que nos tirou das trevas para a sua maravilhosa luz. Eu preciso olhar para aqueles que estão ao meu redor. Eu não posso só ter o olhar para mim mesmo e dizer: graças a Deus eu sou alguém precioso aos olhos do Senhor. Eu preciso ter o olhar daqueles que olham ao redor e dizem: há muitos outros que precisam descobrir a grandeza de pertencer a Deus. Essa responsabilidade é minha e sua, para com a nossa família, para com o nosso bairro, para com o nosso prédio, para com a sua comunidade, aqueles que estão ao nosso redor. Nós precisamos fazer isso. Esse é um chamado de Deus para a nossa vida. Além do mais, existe uma quarta coisa que eu queria destacar. Olhe para dentro, versos de número 10 e 11, do capítulo 19. E o Senhor disse a Moisés: vá ao povo e consagre-o hoje e amanhã. Eles deverão lavar as suas vestes e estar prontos no terceiro dia, porque nesse dia o Senhor descerá sobre o monte Sinai à vista de todo o povo. É preciso que nós saibamos que há uma necessidade de nos prepararmos para esse encontro com o Senhor. Nós não podemos chegar simplesmente diante do Senhor e dizer: estamos aqui. Não, Deus, eu quero algo que possa marcar a minha vida. Esse momento que Deus teve com o povo foi algo que marcou a história desse povo para todo sempre. E Deus, ele quer realizar isso conosco. Ele quer que esse tempo que nós temos, esse momento que ele nos dá, seja um momento de fato de nós olharmos para dentro de nós, para nós examinarmos a nossa vida. Nós precisamos ter muito cuidado quando chegamos diante dessa mesa. Nós temos que entender que isso não fala apenas da morte, ressurreição e da vinda de Cristo.
Essa mesa, ela fala sobre um corpo, sobre um povo, que foi comprado pelo precioso sangue desse Cordeiro sem mácula chamado Jesus. Essa mesa, ela demonstra que nós fomos chamados por Cristo para vivermos com Ele, em íntima comunhão. A mesa nos leva à compreensão de que a nossa vida, ela precisa ser vivida de um modo que agrade ao Senhor. Que esse momento de celebração não pode ser visto como alguma coisa qualquer. Que esse momento de culto não pode ser visto como algo qualquer. A palavra de Deus nos diz que quando nós nos reunimos nesse lugar, os anjos do Senhor estão sobre cada um de nós. A palavra de Deus nos diz que nós estamos aqui na presença do Senhor, que os anjos de Deus se reúnem conosco para tornar esse momento algo inesquecível na nossa vida e na presença do reino de Deus de modo espiritual. Mas para isso é necessário que nós façamos algumas coisas. Em primeiro lugar, separe tempo. Deus diz para o povo, olha, hoje e amanhã, parem tudo, não façam nada. Eu sei que vocês têm que cuidar das tendas, cuidar das crianças, cuidar do rebanho, cuidar das coisas da casa. Pare tudo e preste atenção à minha vida. Preste atenção àquilo que eu sou. Olhem para mim. Deem tempo para que Deus esteja trabalhando em nós. É preciso que a gente pare e diga, Deus, trabalha no meu coração, na minha vida, na minha história. Deus, toca-me com profundidade, autoridade e poder. Muda tudo quanto precisa ser mudado. Senhor, eu quero que o Senhor olhe para a minha vida e faça um exame profundo daquilo que há em mim. Segunda coisa que você deve fazer, faça um inventário da sua vida espiritual. Todos os dias é bom que você pare, olhe e examine aquilo que você tem feito. Quais são os erros que você tem cometido diante de Deus para que você possa corrigi-los. A pior coisa que pode existir para a vida cristã é você saber que tem cometido coisas contra Deus e tem vivido a repetir os mesmos erros. A repetir a mesma história. A viver do mesmo modo. E o que Deus espera é que nós tenhamos uma vida que possa ser uma vida transformada por Ele. Que nós venhamos a começar a vida cristã e não parar na primeira entrada, no primeiro degrau. Mas que estejamos crescendo, porque santidade é uma jornada para a vida toda. E é isso que Deus espera de nós. E olha o que nos diz a palavra de Deus lá no capítulo 51, verso 10 do livro dos Salmos. Olha o que Deus nos diz. Cria em mim, ó Pai, um coração puro. Ó Deus, e renova dentro de mim um espírito estável. O salmista, falando do seu pecado, da sua vida, ele diz, olha Deus, eu sei que existe algo que está errado. Ele faz um exame consciente da sua vida. Ele diz, olha Senhor, eu pequei contra ti somente pequei. Senhor, a tristeza chegou aos meus ossos. Mas ele diz, Senhor, eu olhei para tudo isso e quero te dizer que eu creio que o Senhor pode fazer novo o meu coração e fazê-lo puro diante de ti. Examine a vida, as atitudes e as ações, e procure ver se de fato é isso que está acontecendo. Terceiro lugar, ore. Você quer ter um encontro com Deus que venha transformar a sua vida? Busque a Deus em oração. Olhe a história da palavra de Deus, todos os grandes eventos e momentos daquilo que foi a presença sobrenatural de Deus foi antecedido por oração. Havia alguém orando, e aquilo trouxe o mover de Deus e a transformação do Senhor. Eu quero desafiar você a fazer isso. Ore. Clame a Deus para que a sua vida esteja sendo continuamente colocada no altar do Senhor. Ore, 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 não canse de orar até que aquilo que é a busca da sua alma esteja chegando como resposta do céu a você. Peça a Deus para tocar-lhe profundamente, para que aquilo que tem machucado, ferido e afastado você seja arrancado de forma poderosa por Ele. Eu quero dizer para você que todas as coisas que nós enfrentamos, que nós lutamos, com as quais nós temos que lidar, todas as coisas com as quais nós temos que tratar, as pessoas com as quais nós temos que conviver, tudo isso tem como fundamento um desejo de Deus.
Deus quer que a gente esteja orando. E Ele coloca tudo isso para nos mover à oração, para nos aproximarmos dEle. Lá no capítulo de número 4 do Deuteronômio, verso de número 7, a palavra de Deus nos diz o seguinte: pois que grande nação tem um Deus tão próximo como o Senhor, o nosso Deus, sempre que o invocamos. Qual o outro povo que tem Deus tão perto? Qual o outro povo que tem a proximidade com Deus quando o invoca? Deus disse: olha, eu estou próximo de vocês, podem me invocar. Deus está perto de nós e Ele quer que a gente o invoque. Nessa hora, eu quero te convidar a pedir a Deus algo além e a mais do que simplesmente atitudes e ações religiosas. Eu acredito sinceramente que Deus está nesse lugar para agir poderosamente no nosso meio. Você chegou aqui com algo que Deus queria tratar, com alguma coisa que queria Deus trabalhar na minha vida e na sua. Deus nos trouxe até aqui porque Ele sabia que algo precisava ser feito em nós. Eu quero te convidar agora a orar. A orar, a buscar a presença do Senhor, fazer esse autoexame, a reservar um minuto diante de Deus, para que você possa olhar para a sua vida e clamar a Ele, para que neste momento Ele esteja visitando a sua alma e o seu coração. Que esse tempo de silêncio, de reflexão, de oração que nós teremos agora, seja um momento em que Deus venha tocar-nos de forma singular, de forma pessoal, mas de forma tremenda, transformadora. Nós vamos louvar a Deus. Enquanto nós estivermos cantando, os nossos irmãos estiverem louvando com o cântico, com o hino Tocou-me, eu quero convidar você a estar pedindo a Deus que isso não seja só um hino que você está cantando, mas que isso seja de fato a realidade desse desejo do seu coração. Que Deus esteja tocando a sua vida. Que o Senhor esteja tocando você neste momento, transformando aquilo que precisa ser transformado. Que seja um tempo onde você possa dizer: Deus, toca-me. Tira de mim aquilo que tem destruído, machucado, ferido. Toca a minha alma. Arranca da minha alma, Senhor, todas as cadeias, correntes e grilhões. Tira, Senhor, de dentro de mim toda a tristeza que tem tentado impedir-me de viver plenamente diante do Senhor. Arranca de mim, Senhor, tudo aquilo que não foi posto por Ti, porque eu só quero aquilo que vem do Senhor. Enquanto nós estivermos louvando ao Senhor, coloque isso diante de Deus e peça a Ele para que essa verdade que está sendo cantada seja a verdade do seu coração. Algemado por um peso, oh, quão triste eu andei, até sentir a mão de Cristo. Não sou mais como eu era, eu sei. Tocou-me, Jesus, tocou-me, de paz Ele encheu meu coração. Quando o Senhor Jesus me tocou, desde que encontrei aqui.
Cristo. E senti seu terno amor. Eu tenho achado paz e vida para sempre. Eu cantarei em seu louvor. Tocou-me, Jesus, tocou-me. De paz ele encheu meu coração. Quando o Senhor Jesus me tocou, livrou-me da escuridão. Você que conhece, cante junto. Tocou-me, Jesus, tocou-me. De paz ele encheu meu coração. Quando Senhor Jesus me tocou, livrou-me da escuridão. Concluindo esse momento de reflexão, irmãos, o louvor pode continuar aqui, depois passaremos ao momento da ceia. Eu quero convidar você a olhar para cima. Prepare-se para o encontro com Deus. Olhe para cima. No verso 17 diz: Moisés levou o povo para fora do acampamento para encontrar-se com Deus. E eles ficaram ao pé do monte. Eu quero dizer para você que os encontros mais transformadores com Deus acontece quando saímos da rotina do que é familiar e confortável. Quando a gente sai desse lugar comum, Deus se revela de um modo sobrenatural. Eu quero te dizer o seguinte: muitas pessoas têm encontrado Deus no momento da dor. Não que Deus estivesse longe dele em todos os outros momentos. Deus estava ali. Deus estava naquele lugar. Deus estava agindo naquele momento. Deus nunca parou de agir. Ele sempre agiu sobre a face da terra. Mas naquele momento da dor, do sofrimento, a gente parou. A gente teve que abrir os olhos para outras coisas. Muitas pessoas são confrontadas com a eternidade diante daquilo que é a morte de um ente querido. É a hora que a gente olha para a vida de uma maneira diferente e busca encontrar coisas que na rotina do dia a dia a gente não enxerga e não vê. Eu tive um encontro muito especial com Deus quando Deus me chamou para o ministério. Eu morava em São Paulo, morava com os meus irmãos, nós tínhamos começado a trabalhar. E eu lembro que eu peguei uma broncopneumonia, fiquei doente, não podia sair de casa, não podia trabalhar, não podia fazer nada a não ser ficar em casa. E aquele momento do sofrimento, da dor, da enfermidade, foi o momento que Deus me levou a um tempo no passado, onde ele tinha me chamado, me escolhido e dito para mim que essa era a vida e aquilo que ele queria para mim. Foi naquele momento de dor e sofrimento que eu pude perceber e definitivamente de que Deus tinha algo para a minha vida que precisava acontecer naquele instante. Eu quero dizer para você, que aqui está,
que não precisa ser assim. Eu não acredito que Deus queira trazer um câncer, uma enfermidade, um desemprego, uma decepção, uma tragédia à sua vida para que você se aproxime dele. Eu não creio que Deus quer isso. Eu não posso achar que Deus queira trazer sofrimento à sua vida para que você possa entender que você precisa ter esse encontro com ele. Mas eu quero dizer a você que Deus, ele tem um amor tão grande por nós. Ele tem tanto amor pela sua vida. Ele tem tanto amor pela sua alma e pela eternidade que você haverá de enfrentar, que ele seria capaz de colocar a sua vida em situações difíceis para que você pudesse dar ouvidos e atenção àquilo que ele quer lhe falar. Deus muitas vezes tem nos colocado diante de situações que precisamos passar para darmos ouvidos àquilo que ele quer nos dizer. Pode ter certeza, como pais, nós não sentimos prazer em repreender, em castigar, em negar alguma coisa aos nossos filhos. Nós não sentimos esse prazer. Nós não temos isso. Quero dizer para você que todas as vezes que eu tive que fazer alguma coisa em relação aos meus filhos, isso doeu mais em mim do que neles mesmos. Mas como pai, eu sabia que eu precisava fazer aquilo. É nesse momento que Deus quer que a gente saiba, olha, eu não quero fazer isso. Eu não gostaria jamais de lhe ver sofrendo. Mas se esse é o preço a pagar para que você descubra aquilo que eu sou e aquilo que você é e o que eu quero para a sua vida, certamente eu haverei de conduzi-lo até aí. A palavra de Deus nos diz o seguinte, lá no capítulo 20 do Êxodo, verso 18, quando houve esse encontro, diz que o povo, diante dos trovões e dos relâmpagos e do som da trombeta e do monte fumegando, todos tremeram assustados, ficaram à distância. É interessante que em Marcos capítulo 4, Jesus estava atravessando com os discípulos num barco e veio uma grande tempestade que jogou água dentro do barco e os ventos batiam contra aquele barco, levando ele de um lado para o outro. E Jesus dormia naquele barco e diz a palavra de Deus que os discípulos ficaram apavorados, acordaram Jesus e disseram, olha, Jesus acorda, o Senhor não se importa que a gente venha morrer? E a palavra de Deus diz que Jesus acalmou a tempestade e os ventos e fez ali uma grande bonança, e os discípulos ficaram aterrorizados. Esse encontro com Deus, ele mexe profundamente com a nossa vida. Quando nós nos encontramos com Deus, isso de alguma forma mexe conosco e marca a nossa vida. Essa história do meu chamado marcou a minha história para sempre. Se você for olhar mais adiante em Deuteronômio capítulo 4, verso 10, 40 anos depois disso ter acontecido, Moisés fala àquele povo dizendo o seguinte, lembre-se do dia em que vocês estiveram diante do Senhor, o seu Deus, em Horebe. Quando o Senhor me disse, reúna o povo diante de mim para ouvir as minhas palavras, a fim de que aprendam a me temer enquanto viverem sobre a terra, e as ensine a seus filhos. Aquele encontro foi algo tão poderoso que 40 anos depois ele continuava a marcar a vida daquele povo. Eu entendo que o encontro que Deus quer conosco, os encontros que Deus marca conosco, são assim, sobrenaturais, impactantes, de produzir em nós temor e tremor, para que a gente saiba que o Deus a quem servimos e aquele a quem adoramos, ele é um Deus sobre todas as coisas, mas é um Deus que se inclina até nós, que nos busca, que se aproxima de nós. Deus tem lhe buscado,
pode ter certeza que você não veio hoje aqui porque simplesmente alguém lhe chamou que você não tinha o que fazer. É porque Deus está à sua busca. Deus está procurando você. E Ele quer ter um encontro que seja marcante contigo. E a minha oração, e eu creio que o desejo de Deus, é que esse encontro e essa busca e esse momento seja hoje, neste momento, neste lugar e agora. Esse é o desejo de Deus e esta é a minha oração. Que nesse instante você possa dizer, Deus, de fato, visitou a minha vida. Baixe a sua cabeça aí, feche os seus olhos mais uma vez. Deus, eu creio que o Senhor veio nos visitar hoje de forma sobrenatural e tremenda. Eu acredito que o Senhor veio aqui para tocarmos de um modo tal que a nossa vida fosse impactada pelo Senhor. Eu acredito que o Senhor tinha algo a nos falar, a nos dizer e a realizar em nós, que em nenhum outro lugar o Senhor pensou que poderia acontecer a não ser neste lugar. Por isso que aqui estamos, porque algo do Senhor, da parte do Senhor, precisa e necessita ser realizado. Ó Deus, abre a nossa mente e coração, abre a nossa vida, para que o Senhor esteja tratando tudo quanto se faz necessário. Que esse, Senhor, seja um tempo de cura, de transformação, um tempo, Senhor, de salvação, um tempo de aproximação com o Senhor, um tempo de comunhão e intimidade contigo. E que todas as coisas que muitas vezes têm servido para nos afastar, nos colocar distante, nos tirar da tua presença e da comunhão com o Senhor, que nesta hora o Senhor mais uma vez revele-se e ponha por terra todas estas barreiras e empecilhos que colocamos em nós, para que a nossa alma encontre abrigo naquele que pode saciar e só naquele que pode saciar-nos. Ó Deus, leva-nos para próximo de Ti. Toca-nos, Senhor, transformando-nos e faz a Tua obra de poder para a glória do nome de Jesus. Ó Deus, neste nome e para a glória dEle, Pai, nós oramos. Amém e amém.